essa amostra de piano que eu vou simplesmente mostrar algumas notas para vocês, ele tem 13 waveforms, 13 layers para montar um único piano.
Então é isso, pessoal. Eu mostrei um pouco da linha de programas desse belíssimo teclado que é o K2661. E no próximo vídeo eu vou fazer a demonstração de alguns parâmetros focados na parte de slide, focado na parte de programação e o que você pode estar fazendo ao vivo, usando o pedal, usando os controles diversos dele, tudo no modo setup. Falarei um pouco do modo setup e falarei um pouco do modo Quick Access. Quick Access, na verdade, é a parte de favoritos dessa máquina. Tá bom? Espero que tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Valeu!